aqui, galera, está virando, né? A gente está mexendo aqui a massa. Aí, como eu expliquei, se o dia tiver muito quente, não coloca água fervendo, coloca água só morna. Se o dia tiver mais frio, você bota água mais quente, para ele não estragar. E quando você for colocar água, já deixa logo uma água fria perto, tá? Para ele poder não cortar, tá bom? Já já eu volto para mostrar. Aqui, galera, ó, nosso sabão. Fizemos em menos de 10 minutos. Foi bem rápido, porque o clima tá muito quente, tá? Aí aqui, amanhã vai descansar, né? Ele vai acabar com essa espuma. Amanhã vocês vão ver o resultado. Mas o segredo é esse, tá? Se tiver uma temperatura acima de 30 graus, você põe a água assim, um pouco mais de morna. Não coloca água fervendo, porque ele pode desandar. Se tiver uma temperatura abaixo de 20 graus, você põe a água mais para fervendo. E se tiver uma temperatura entre 20 a 30 graus, você põe água quente, sem estar fervendo, tá bom? Só para você não ter a certeza que seu sabão não vai desandar.